E aí, galerinha, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, hein? Justiça decreta prisão temporária de suspeito sobre o desaparecimento de menina em Araçariguama. Justiça também pediu sigilo na investigação. Segundo a polícia, em uma das versões apresentadas, o suspeito disse que esteve com Vitória Gabriele. Buscas foram suspensas temporariamente. A justiça decretou na tarde dessa sexta-feira a prisão temporária do homem que disse que esteve com a menina Vitória Gabriela, de 12 anos, desaparecida há uma semana, em Araçariguama. A justiça também pediu sigilo da investigação. O suspeito não teve a sua identidade divulgada. Apresentou seis versões diferentes sobre o caso. E aí, galerinha, e o que vocês pensam sobre isso? Deixe o seu comentário, se inscreva agora mesmo e deixe seu like. Um grande beijo, um forte abraço. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.